Olha quanto mel estas abelhas Jataí produziram. Estas são abelhas sem ferrão, popularmente conhecidas como abelhas Jataí. Há 60 dias transferimos do ninho isca para a caixa racional. Desde então, a caixa não foi aberta e estão vivendo por conta própria. É possível notar que estão populosas, mas precisamos verificar se estão conseguindo acumular mel. Então, bora dar uma olhada na melgueira. Vamos lá? É, olhando pelo acetato, parece que teremos boas notícias. Olha só! Vários potinhos de mel praticamente ocuparam a metade da melgueira. Também acumularam dois depósitos de própolis. É bem pegajoso. Serve para vedar as frestas, imobilizar inimigos e proteger a colmeia contra vírus, fungos e bactérias. O mel é o alimento energético das abelhas. A quantidade produzida dependerá da quantidade de flores adequadas na região e também do genótipo das abelhas. Algumas colônias parecem ser mais habilidosas do que outras para produzir mel. Estas são daquelas que produzem bem. Muito bom! Vamos deixá-las trabalhar. Veremos até o final do verão quanto mel conseguirão produzir. Maravilha! Valeu, pessoal! Até o próximo vídeo!